Olá, seja bem-vindo ao Arte e Investimento. Meu nome é Jorge Priori e hoje nós vamos conversar sobre numismática. Antes de iniciarmos, gostaria de convidá-los a se inscreverem no canal Arte e Investimento. Com relação à entrevista, os temas e os respectivos tempos estarão relacionados na descrição do vídeo. Bruno Pelizzari é diretor social e de divulgação da Sociedade Numismática Brasileira. Ele é sócio da Tenor e Pelizzari Leilões. É com ele que vamos ter o prazer de conversar sobre numismática na biblioteca da própria Sociedade, no centro de São Paulo. Bruno, seja bem-vindo ao Arte e Investimento. Muito obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Legal, que bom. Bruno, o que é numismática? A numismática, ela é a ciência que estuda as moedas, cédulas, medalhas, objetos monetiformes. Mais recentemente, ela também é usada como sinônimo para o colecionismo desses objetos. Agora, Bruno, antes da gente começar a conversa, eu queria combinar contigo para a gente focar em moedas, cédulas e medalhas, pode ser? Sim, com certeza. Até porque esses são os maiores objetos de estudo, de fato, da numismática. Quando surgiram as primeiras moedas e cédulas no mundo? As moedas elas vão surgir no século 7 a.C. no reino da Lídia. Elas inicialmente eram cunhadas com uma mistura de ouro e prata, que era o metal que tinha nos rios da região. Já as cédulas, da maneira que a conhecemos hoje, elas passam a ser usadas na China no século 10. Mas, mundialmente, elas só passam a ser utilizadas em larga escala 500 anos depois. E as medalhas? As medalhas, elas surgem no século XV, na Itália, porém, nós temos relatos de peças que se assemelham às medalhas modernas já no Império Romano. O que ocorria é que, naquela época, não havia uma diferenciação de objeto monetiforme, ou seja, a medalha como valor, como moeda que circulava como dinheiro, das moedas, de fato, cunhadas para circular como meio de pagamento. Então, essa diferenciação entre valer dinheiro e ser uma peça puramente comemorativa só vai acontecer no século XV na Itália. Bruno, e no Brasil, quando surgiram as primeiras moedas e cédulas? Aqui no Brasil, no início da nossa colonização, nós tínhamos diversas moedas circulando ao mesmo tempo. Ou seja, circulavam moedas aqui da Espanha, moedas de Portugal e de outros países. A primeira moeda, de fato, com o nome Brasil cunhada, ela só vai ser cunhada em 1645 pela Holanda, curiosamente, não por Portugal, que era a nossa metrópole na época. Essa cunhagem ela vai ocorrer devido ao cerco que foi criado no Nordeste. Então, essas peças são feitas como meio de pagamento para as tropas holandesas. Em 1694, nós temos a criação da Casa da Moeda, em 8 de março, e passamos a cunhar moedas aqui no Brasil, mais especificamente na Bahia, em 1695. Já as cédulas, elas só vão surgir, criadas pelo governo imperial em 1833, com as cédulas chamadas troco de cobre, que serviam como uma maneira de se tirar o cobre de circulação e passar a usar as cédulas. O que ocorre é que, anterior a isso, nós já tínhamos uma espécie de cédula, que eram as cédulas da Casa dos Diamantes, que surgem mais ou menos em 1771 como meio de pagamento dos garimpeiros. Então, quando esses garimpeiros levavam esses diamantes para a Casa de Diamantes da coroa, às vezes faltava ouro para pagar essa compra, então a coroa emitia uma cédula com um valor e essa cédula podia ser trocada posteriormente por moedas e elas acabaram sendo utilizadas pelas pessoas daquela região como meio de pagamento. E as medalhas brasileiras? As primeiras medalhas relacionadas ao Brasil, elas são do século XVI, cunhadas pela Holanda também, referente a batalhas que ocorreram no Nordeste com a tomada dos holandeses. De fato, a cunhagem de medalhas pelo governo português só vai se intensificar com a vinda da família real para o Brasil no século XIX. Agora, Bruno, com relação aos encontros de numismática, existem competições como na filatelia? Infelizmente, nós não temos essas competições. O que nós temos durante os encontros são exposições numismáticas. Então, algumas pessoas expõem suas peças de coleções nesses eventos por alguns fatores. Primeiro que uma competição ela demanda um espaço físico muito grande. Então,
Para você expor uma coleção numismática, você precisa ter uma exposição horizontal. Então, ela demanda um espaço muito grande. Além do peso, as moedas pesam muito mais que os selos. Então, essa logística de se montar uma competição de grande escala é muito mais complicada do que na filatelia. Então, nós acabamos preferindo fazer exposições simplesmente, não competições. Quais são os fatores que influenciam no valor de uma peça? Os principais fatores que influenciam o valor de uma peça, primeiramente, é a quantidade feita. Esse é, de fato, o fator mais importante. Quanto menos peças, mais ela vale. Aliado a isso, nós temos o estado de conservação. Então, se uma peça tem poucas peças cunhadas e, ao mesmo tempo, ela está num estado de conservação excelente, o valor sobe. E, além disso, como em todo mercado, nós temos a demanda daquela peça. Então, se é uma peça que tem apego, tem apreço pelos colecionadores, então o preço também sobe. Quando você une esses três fatores, aí você tem, de fato, uma raridade. Uma peça com poucas peças feitas, um excelente estado de conservação e o mercado querendo aquela moeda, cédula ou medalha, então você, de fato, tem uma peça que podemos considerar como rara. Agora, por exemplo, o fato é uma peça que é mais antiga vale necessariamente mais que uma peça mais recente? Esse é normalmente um dos maiores equívocos que as pessoas cometem. O valor de uma peça ela não está relacionado com a idade da peça. Então, existem moedas do Império Romano que valem poucas dezenas de reais. Em comparação, moedas mais modernas têm um valor muito superior. Então, moedas de 100 anos, 50 anos, 10 anos, 20 anos valem mais que peças de 2 mil anos. O principal fator, de fato, é a quantidade feita. Sendo uma peça antiga com uma tiragem muito alta, ela não tem uma valorização. Então, uma peça moderna com poucas peças cunhadas, a gente tem uma valorização muito maior do que uma moeda de 1000 anos atrás. Você tem um exemplo? Você pode dar um exemplo para a gente? Por exemplo, com relação ao real, existe alguma moeda que valha tanto quanto uma moeda do Império? Ou até mesmo mais? Sim, nós temos alguns poucos exemplos no real. Por exemplo, em 1998 nós tivemos uma moeda comemorativa de 50 anos dos direitos humanos. A tiragem dessa peça é 600 mil moedas cunhadas. É uma quantidade muito baixa, porque é uma moeda que de fato entrou em circulação, então para o meio circulante brasileiro essa quantidade é muito baixa. O que acontece é que essa peça, em perfeito estado de conservação, vale muito mais que várias moedas do Império, por exemplo. Aí nós temos também a tiragem da moeda da bandeira olímpica, que já são 2 milhões de peças cunhadas. Mesmo assim, não é uma quantidade muito grande para o meio circulante brasileiro, ainda assim é uma quantidade baixa. Também essa peça chega a valer, em perfeito estado de conservação, mais que moedas do Império. Por exemplo, nós temos moedas do Império que valem 10, 20, 30 reais. São peças com tiragens altíssimas e estados de conservação inferiores. A gente tem essa comparação de que, de fato, a idade não é o fator mais importante, e sim a quantidade feita e o estado de conservação. Agora, Bruno, a grosso modo, existe um período mais valorizado na numismática brasileira? O período com maior valorização de moedas é, de fato, as moedas da colônia, moedas do Reino Unido, que foi um curto período de tempo que o Brasil cunhou moedas como o Reino Unido, e moedas do Império. As moedas da República, existem exemplares que têm uma certa valorização, mas, de modo geral, a cunhagem, principalmente das peças do período inflacionário, ela acaba tendo um valor muito reduzido. Período inflacionário, digamos assim, a partir de 1960. Isso, exatamente. A partir de 1960, nós temos a troca de moedas e cédulas muito grande, ou seja, a cada certo período de tempo era necessário trocar todo esse meio circulante, todas essas moedas que circulavam por moedas novas com um valor monetário novo, de cruzeiro para cruzado, cruzado novo, cruzeiro real, toda essa troca que ocorreu nesse período da década de 60 até a década de 90 com a entrada do real. Então, o que acontece é que foram feitas muitas peças e hoje essas peças não são tão valorizadas exatamente pela quantidade ainda disponível no mercado. Diga-se de passagem que esse período pós-década de 1960 acaba sendo extremamente
atrativo para quem está começando a colecionar, até mesmo porque não envolve muitos recursos, correto? Sim, esse é o melhor período para quem quer começar uma coleção. Inclusive porque muitas pessoas ainda têm essas peças em casa. A avó, o tio, o pai que guardou essas moedas, ou até a própria pessoa na época tinha essas moedas, usava esse dinheiro perdeu o valor, não compensava ir no banco trocar pelo valor novo, porque às vezes o valor de troca era tão baixo que não valia nem a pena você perder o tempo de ir ao banco. Então, essas moedas acabam ficando em casa, guardadas por algum motivo. E sim, essa é uma excelente oportunidade, uma das melhores oportunidades de se começar uma coleção. A partir dessas peças é possível fazer a pesquisa, se interessar, saber quais anos foram emitidos e a partir daí sim começar a montar uma coleção, porque são as peças mais baratas disponíveis no mercado. Bruno, qual foi o impacto da internet nas negociações de numismática? A internet hoje ela é um grande aliado da numismática, por diversos motivos. Primeiro porque com a internet nós temos acesso a um mercado numismático muito grande, então é possível fazer negociações com pessoas de outros estados, é possível fazer negociações com pessoas de outros países. Aliado à parte educacional e acadêmica, nós temos uma possibilidade muito maior de produzir material e conteúdo de estudo relacionado à numismática. E, além de tudo isso, nós temos o lançamento das moedas olímpicas, essas 16 moedas com a bandeira olímpica, que foi lançada em 2012, 17 moedas, ela acabou trazendo muitos colecionadores para o hobby e, através da internet, esses colecionadores tiveram acesso a comerciantes, a pesquisadores e conseguiram desenvolver a sua coleção a partir daí. Então, a internet, sim, é um excelente aliado na promoção e na divulgação da numismática. Bruno, eu queria te fazer uma pergunta bastante prática. Por exemplo, uma pessoa de uma família morreu e ele tinha uma coleção. As pessoas foram mexer nas coisas e descobriram essa coleção. Moedas, cédulas, medalhas. Quando uma família não tem, não é do meio, não tem conhecimento, não sabe como o mercado funciona, como ela deve fazer para vender essa coleção? A melhor maneira quando ocorre algo desse tipo é procurar comerciantes especializados. Existem lojas numismáticas, existem casas de leilões. Uma das maneiras de se achar algum desses contatos é através do site da Sociedade Numismática Brasileira. Lá tem uma aba de anunciantes que tem alguns comerciantes e leiloeiros que são associados à sociedade e que anunciam no site. Então tem alguns contatos de comerciantes de diversos estados brasileiros, não só de São Paulo, como do Sul, do Nordeste. Então é um dos meios de se procurar uma avaliação daquela coleção e posteriormente a venda de fato daquelas peças. Esse mercado, ele sofre impacto de falsificações? Sim, nós sofremos muito com as falsificações. Inclusive o tema do meu estudo da graduação em Direito foi sobre a falsificação monetária. Aí nós temos dois problemas em relação às falsificações. Nós temos a falsificação do meio circulante, que é a falsificação daquelas moedas que circulam com o intuito de ganhar dinheiro enganando o Estado, e a falsificação de itens de coleção, que aí ele já não entra de fato no crime de falsificação monetária, mas sim no crime de estelionato, que é a produção e comercialização de peças com o intuito de enganar colecionadores. Isso ocorre hoje em dia com o mercado chinês de cópias numismáticas, é um problema muito grande. Hoje, por exemplo, a China falsifica mais de 100 tipos diferentes de moedas brasileiras. Claro que nenhuma atual do real, exatamente para não incorrer ao crime de falsificação monetária de fato, mas de peças antigas, e em virtude disso é necessário um estudo muito maior e uma preocupação muito maior na hora de se negociar. Por isso que o melhor caminho sempre é procurar comerciantes numismáticos estabelecidos, comerciantes numismáticos que já estão presentes nesse mercado há muitos anos, para você ter uma garantia daquela negociação, uma garantia daquela compra daquela peça. Agora, Bruno, também existem as falsificações que foram feitas há muito tempo atrás, né? Isso, exatamente. Aí entra na falsificação monetária com o intuito de enganar o Estado. E esses itens antigos, eles são colecionáveis. Então, nós temos falsificação monetária aqui no Brasil desde o período da colonização. Então, desde que inicia-se a colonização aqui no Brasil, junto a gente já tem o problema da falsificação monetária. E esse é um problema que ele perdura no Brasil durante séculos, não vai ser resolvido tão cedo. E os piores períodos brasileiros em relação a isso são
o período imperial, nós temos uma quantidade muito grande de peças falsas. O período colonial também, infelizmente, tem uma grande quantidade. E essas peças hoje, elas são colecionáveis. É claro, elas são comercializadas e colecionadas como peças falsas. Então, é feito o aviso pro colecionador de que aquela peça é uma peça falsa, de fato, mas uma falsa de época. Tem uma diferença muito grande das peças, das réplicas e das cópias chinesas. O interessante dessas peças, por exemplo, período império, colônia, é que elas naturalmente estão envelhecidas. Sim, como elas são peças que foram feitas há mais de 100 anos, elas sofreram com a ação do tempo, porque elas circulavam como se moeda fosse. Em 1820, 1830, aqui no Brasil, esse problema era tão grande. Na Bahia, existiam mais peças falsas do que verdadeiras. Então, o meio circulante tinha mais moedas falsas do que moedas verdadeiras circulando. Isso fez com que o governo passasse a aceitar essas peças. Então, de alguma maneira, elas foram legitimadas pelo governo, porque o governo se viu obrigado a aceitar a circulação daquelas moedas, porque ele não conseguia combater aquele crime. Então, elas sofreram os efeitos da circulação, elas sofreram os efeitos do tempo. Então, as características delas acabam se assemelhando muito às características de envelhecimento das peças autênticas. Bruno, como você vê o futuro da numismática? A Sociedade Numismática Brasileira, ela tem feito um excelente papel na promoção da numismática. Atualmente, através das pesquisas, dos eventos, da divulgação de livros, lançamento de livros, a numismática, ela tem se aproximado muito da academia, da pesquisa. Então, além de desenvolver o lado do comércio, que ele sempre existiu e ele é muito forte, também está sendo desenvolvido o lado da pesquisa, o que é extremamente importante. Aqui no Brasil, a gente só vai ter pesquisa numismática, de fato, mais ou menos em 1900. Então, é muito recente essa pesquisa no Brasil, isso precisa ainda ser desenvolvido, e a sociedade já está desempenhando um papel muito importante na promoção dessa pesquisa e desse conhecimento. Então, eu particularmente acredito que a numismática tem um futuro muito bom. Nós temos muitos colecionadores novos entrando, muitas pessoas se interessando pela numismática, saber o que é a numismática e pesquisar a numismática, colecionar, o que seja. Todo mundo tem sua parcela de ajuda na promoção e continuar fazendo com que a numismática dure muito, muito tempo. Então, o futuro, as previsões para o futuro são muito positivas e eu acredito que a gente tem um futuro muito belo pela frente, aliando o colecionismo com a pesquisa. Legal, Bruno. Muito obrigado pela oportunidade. O bate-papo foi ótimo. Eu que agradeço novamente pelo convite. É um prazer poder falar com vocês sobre numismática e estou à disposição de vocês para o que for preciso. Obrigado. Pessoal, arte é investimento em cultura, conhecimento, prazer e bom gosto. Até a próxima.